noite. Um espaço para o debate político das questões socioeconômicas do Estado, do país e do mundo. Um fórum de participação dos representantes dos mais variados segmentos da sociedade. É o Mobiliza, o programa que a TVE coloca no ar a partir deste momento. Nós queremos manter um debate permanente sobre política, o que ela significa na vida das pessoas, das instituições e dos governos. Afinal de contas, a política está presente em todas as atividades humanas e é determinante para os rumos da sociedade? Como ponto de partida do Mobiliza, nós vamos analisar hoje o novo momento de efervescência política nas ruas, com manifestações vividas no mundo e também aqui no país, já que o cenário nacional mudou repentinamente nas últimas semanas. O Brasil, que acompanhava as manifestações populares no Oriente e na Europa, topou-se com impressionante rapidez com ruas e avenidas das capitais e cidades do interior inundadas de pessoas em protesto. Mas não se dizia que os jovens eram alienados, que não participavam da política? Aconteceu uma ruptura. O Brasil não será nunca mais como antigamente. E este antigamente valia até poucos dias. O povo decidiu dar um basta sem a intervenção da classe política. Pegou todos os políticos tradicionais de surpresa. A voz das ruas chegou ao parlamento, que acelerou como nunca votações trancadas há anos, e votaram como o povo queria. Mas esses mesmos manifestantes que mudaram o ritmo da política se dizem apolíticos, ou alguns até antipartidos. Afinal de contas, o que estão fazendo não é política? Quais reflexos dessa agitação nacional poderão atingir o sistema político partidário e mudar os rumos da democracia no Brasil? E para buscar respostas a indagações como esta, que começamos a partir de hoje, todas as terças-feiras, às 11h30 da noite, o programa Mobiliza, aqui pela TVE. E para aprofundar o tema de hoje, nós convidamos para o primeiro programa o professor Nilo Piana de Castro. Ele que é doutor em Ciências Políticas pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Também conosco Matheus Gomes, integrante do Diretório Central de Estudantes da UFRGS e que integra também o Bloco de Lutas. E César Steffen, professor da Univiper em Convergências de Mídias e doutor em Comunicação. Tudo bem? Bem-vindos ao primeiro programa Mobiliza. Professor Nilo, vou começar com o senhor. Qual é a definição de ser político? Seria uma definição ampla, né? Eu acho que, na verdade, ser político é ser a pessoa que procura organizar a sua sociedade, procura traçar diretrizes, procura debater, procura participar de todos os movimentos que tentam construir uma maneira de tornar essa sociedade mais justa, participativa, cumprindo com seus objetivos, atendendo às necessidades e às demandas legítimas da sociedade. Então, acho que ser político é a pessoa que é interessada e que busca resolver e se atualizar sobre o que está passando. Né? Ser político é um ser participativo. O fato do movimento se considerar apartidário, ser contra bandeiras políticas, contra partidos, isso, de certa forma, significa um ato político? É um ato político contra, digamos, a representatividade, que não está sendo contemplado da maneira como as pessoas esperam. Mas eu acho que, na verdade, mais tarde, esses movimentos tendem a convergir para determinadas linhas, até porque para poder organizar eles, dar uma forma para eles atender as demandas que eles têm pedido, têm manifestado, vai ser necessário conduzir isso, organizar isso de uma forma. Não vai ficar só nessa espontaneidade, uma espontaneidade que vai para todos os lados e acaba por não ir para o lado nenhum. Para Matheus, por que as bandeiras políticas estão sendo banidas nos movimentos? Eu acho que é reflexo de um processo histórico que a gente vive aqui no país de desgaste, né, dos partidos políticos, mas também das organizações estudantis e sindicais tradicionais, que durante um período de tempo cumpriram um papel muito importante na organização das mobilizações sociais aqui no país, né, mas que agora já não tem mais esse perfil, já não tem mais esse caráter de organizador das lutas, de representar as reivindicações mesmo da juventude, tão desconectadas, eu acho, do processo que ocorre
a nível internacional, né, que é de rupturas, que é de efervescência mesmo, né? Então, aqui no Brasil, o maior exemplo que a gente tem, por exemplo, é o PT, o Partido dos Trabalhadores, que foi construído na maior mobilização que a gente conheceu na história do nosso país, nessa década de 80, derrubada da ditadura, direta já, depois durante o Fora Collor, também cumpriu um papel muito importante, mas que hoje, sendo o partido do governo, já não consegue mais abarcar os sonhos e as reivindicações da juventude. Acho que isso tem, como essa organização política, por exemplo, representou todos os sonhos de uma geração, né, e hoje a gente está se mobilizando, de certa forma, em enfrentamentos, né, com essa organização, isso é um dos elementos que aqui aprofunda esse sentimento antipartido, anti-organização, uma descrença muito grande, mas que na realidade é um processo que está colocado a nível internacional, em diversos locais do mundo mesmo. Esse recurso das organizações políticas, ele se repete, né, porque há um desgaste geral. Então, uma das tarefas que está apresentada para os jovens que estão se mobilizando agora nesse momento é saber, em primeiro lugar, que sem organização não é possível avançar, mas também quais as organizações a gente vai poder contar, quais a gente não vai poder contar, quais as organizações que a gente vai precisar reconstruir nesse momento. Acho que é uma questão importante. Assim, que eu sou daqueles que acredito na organização como uma questão essencial para a luta, seja a organização estudantil, política e tal. Essa insatisfação constante, professor César, justifica essa necessidade de despolitização do movimento? Depende da maneira como você encara a política e como a política acontece no seu dia a dia. Um fenômeno que a gente nota muito no contato com essa juventude, com essa nova geração que está chegando agora no fazer político, é uma absoluta descrença do fazer político, uma descrença na política. A juventude hoje ela não se sente representada pelos partidos e pelos atores políticos clássicos. E aí, e nesse momento, começam os movimentos de ruptura. Ora, por que a gente vê tantos cartazes assim, fulano não me representa, tal partido não me representa, por que tantos ataques às figuras políticas? Porque, efetivamente, existe uma distensão entre aquilo que é o desejo dessa população, o desejo dessa camada da população, o desejo dessa juventude em estar presente, em estar construindo uma sociedade, e aquilo que os atores políticos estão fazendo em relação à sociedade. E dessa distensão ocorre essa ruptura e ocorre esse afastamento que a gente nota hoje. Agora, em que momento do movimento, professor Melo, os partidos deixam de ser protagonistas? E quando se fala sobre o movimento que está aí sem liderança? Em que momento deste movimento, os partidos, acho que, na verdade, o movimento não começou partidarizado, na verdade, né? Começou de algumas demandas locais e foi ganhando uma amplitude, justamente calcado nessas insatisfações e também na necessidade de que houvessem algumas transformações, ainda que algumas delas imediatas, né, e materiais, como, por exemplo, vamos pegar a causa Estupim aqui em Porto Alegre, então, já que começou por aqui, a questão das passagens de transporte urbano. Isso era um movimento que atingia muita gente e era um movimento que tu não sente ele representado, como já foi dito aqui mesmo, não sente ele sendo debatido pelos representantes oficiais. Essa semana mesmo tivemos aí a votação pela abertura das contas, né, das empresas de transporte público, e a gente vê que os representantes, os nossos vereadores, eles votaram contra a abertura dessas contas, mesmo com todo esse movimento na rua, mesmo com toda essa mobilização. Então, quer dizer que lá estão vários partidos, mas tu não identifica nos partidos, tu está identificando problemas, tu está propondo. Acho que está na hora dos partidos comprarem essa ideia. Temos que ir ao encontro das necessidades da população. E aí sim vão transformar isso, ou dar uma cara partidária em algum momento, ou fazer, na verdade, um entendimento entre os partidos para realmente atender uma demanda pública. Para atender essa demanda, professor César, quais são os interesses em jogo? Muitos, infinitos, né? Se a gente olhar todo o contexto de todos os movimentos que estão representados aí, nós passamos pela questão da passagem, pela questão estudantil, que é óbvio que é muito forte, mas é uma questão, inclusive, dos direitos civis, depois da questão do movimento dos homossexuais, a questão do movimento dos direitos gays, do casamento, a própria questão da saúde e da estrutura social que ocorre no Vale. Existe um jogo político muito forte entre o estabelecimento, aquilo que está estabelecido, que são os partidos, o poder constituído, digamos assim, e grupos que querem ascender a essa esfera.
grupos que querem se colocar a essa esfera, ou querem pelo menos pautar essa esfera, querem ser vistos, né? Aquilo que a gente diga, a sociedade não se reconhece mais na sua política, ela não se reconhece mais no seu fazer político, nas suas esferas de definição, nesse entendimento, ou estão com esse mesmo jeito. Como é que você vê isso, Matheus? Eu acho que essas demandas, elas sempre existiram. Se for comparar, a gente está vendo as maiores mobilizações desde a década de 80. E na década de 80 também ocorreu esse processo de vir à tona novamente as demandas dos LGBTs, dos negros, das mulheres, os estudantes que construíram a UNE, por exemplo. Enfim, em todo o grande processo de mobilização que começa, como está começando agora, em defesa de direitos sociais. O que é de diferente nesse movimento, então? Eu acho que tem a ver que nós já passamos por um processo histórico semelhante aqui no país, né? E agora a gente está vivendo um outro momento no conjunto. Então, o papel das redes sociais, por exemplo, é um elemento importante, né, que amplifica, eu acho, a espontaneidade do movimento, consegue dar vazão para que esse rechaço às organizações tradicionais possa transcorrer por um outro meio e gerar mobilizações concretas mesmo. Virou um ponto de encontro, na realidade, da juventude hoje às redes sociais, e não só dos jovens com menos de 20 anos, por exemplo. A pesquisa que foi divulgada há pouco sobre o perfil dos manifestantes apontava. A ampla maioria conheceu as manifestações pelas redes sociais, mas nós estamos falando de uma faixa etária que vai dos 21 aos 35 anos, ou seja, é algo muito amplo hoje, né, que está colocado a partir das redes sociais como uma forma de organização também. Mas eu vejo as demandas como demandas históricas, né, de setores sociais que historicamente foram excluídos, foram marginalizados da sociedade e que agora voltam à tona novamente. Que aí tem a ver com a experiência, né, que esses setores desenvolveram nos últimos anos aqui com os governos, com os partidos, com as organizações, e que agora explodiu de novo, como uma panela de pressão, né, que ficou contida por muito tempo e agora voltou à tona novamente. Porque os problemas, eles vão se transformando, as formas, elas também vão se modificando, mas a essência do que nós estamos vendo aqui hoje, eu acho que ela permanece a mesma do que há muitos anos atrás, entendeu? As mobilizações populares, professor Nilo, já são conhecidas, já são históricas, com a participação de partidos políticos, porque nesse momento estão surpreendendo. É realmente a grande mobilização via as redes sociais, os dispositivos móveis, que fazem que surjam manifestações espontâneas que nós nem sabemos quem são os líderes ou quem comanda. Eu acho que, na verdade, tem um papel importante das redes sociais justamente na questão de mobilizar mesmo. A questão já é o tema do programa, que é mobiliza, né? Que é, digamos, na rede social que tem uma certa interatividade. O que acontece com os veículos de comunicação é que nós tínhamos, na verdade, eles eram todos unilaterais. Com as redes sociais, ou com a rede social, se a gente quiser pegar só um filme, no caso, o nome do filme, com a tal da rede social, o que nós temos? Nós temos aí, então, uma questão de participação realmente, como se diz, ela não é um veículo unilateral, né? Tem uma interatividade grande, tu gera isso, e as pessoas, ao invés de ficar só escrevendo, só dizendo o que estão sentindo, partirem para uma ação concreta. Acho bastante importante e viável isso. O que diferencia, na verdade, das mobilizações com partidos, eu acho que não dá para dizer. O que a gente sentiu nas outras mobilizações é que os partidos capitalizavam elas. Acabavam pegando uma carona no que estava acontecendo e dali partiam com alguma política que ia ao encontro daquela demanda. Eu não sei se as mobilizações começaram exatamente com partidos. Eu me lembro do movimento das diretas já. Não me lembro de ser um movimento partidário. Muito pelo contrário, ele era suprapartidário. Tinha a sociedade civil mobilizada querendo diretas já. Tinha ali uma dezena de partidos, talvez, ou de projetos do partido participando. Eu me lembro do movimento, esse um pouco menos, digamos assim, um pouco menos legítimo, que é direto já, mas também legítimo, o movimento Fora Collor, não era um movimento partidário, mas foi um movimento que foi capitalizado por determinados partidos. Inclusive, alguns partidos não apostavam na ideia de Fora Collor no começo. O PT não apostava na ideia de Fora Collor, mas depois acabou aderindo também. Então, os partidos estão ali parando, né? Isso é um interesse do grande coletivo, então nós temos que nos apropriar disso para poder oferecer para essas pessoas uma resposta. Eu acho que isso passa muito pelos partidos. De outra forma, seria interessante que essa mobilização gerasse uma fiscalização, digamos assim, uma contabilidade sobre a atuação dos nossos representantes.
Quem nos representa de fato? Em quem nós votamos? O que, que essas pessoas estão fazendo lá na frente? Talvez isso venha a ser tônica. As pessoas não estão nos representando, então vamos fazer algum movimento contra estas pessoas, contra estas políticas, contra essa falta de políticas que realmente venham em conta do interesse da sociedade. Vou pegar esse gancho, professor. Sim. Quais são as vantagens das redes sociais agora, não só para mobilizar pessoas, mas justamente pelo fato de nós não termos a fiscalização sobre os conteúdos que são disseminados por aí? Quer dizer, há diferentes interesses, como o senhor mesmo admitiu, e a rede social é uma grande possibilidade de informar o mundo inteiro. Uma grande possibilidade também de aparecerem as coisas que não apareciam normalmente. Pois bem, as vantagens e desvantagens, quais são elas? Eu acho que no momento histórico que a gente vive, que é muito semelhante ao que o professor Nilo que trazia, que o Matheus também traz, a questão dos movimentos dos anos 80, das dietas já do fora cola, que foram grandes mobilizações numa época que não havia redes sociais, é justamente a população poder colocar sua opinião e poder mobilizar sua opinião mais fortemente, e principalmente poder usar um canal de mostra, um canal de visibilidade naquilo que acontece. Existem muitos fatos e fenômenos que estão acontecendo dentro do movimento, no sentido da maneira como se articulam as pessoas, da maneira como, inclusive, fatos que acontecem no sentido de uma repressão policial, que estão aparecendo em função das redes. Existem vantagens no sentido de que se dá visibilidade a coisas que normalmente não apareciam. Existem desvantagens no sentido de que pode estar se dando voz, não se tem exatamente normalmente a qual é a fonte e qual é a motivação que faz com que certas pessoas tenham voz. E algumas informações circulam, você não sabe exatamente qual é o interesse que está ali, você não sabe exatamente quem é a pessoa que está gerando aquele movimento. E aí você fica num meio fio da navalha, né? Você não sabe exatamente qual é a motivação e até que ponto aquilo vale o seu engajamento. Ou seja, permite uma liberdade de expressão, mas sem filtros. O filtro da rede social sempre é a pessoa que estiver usando. Individual. O filtro é sempre individual. Tá? Fala-se muito que a rede tem filtros, que existem os filtros da rede, tá? Mas o filtro está sempre na pessoa que está utilizando. Matheus. Eu acho que nunca tu vai conseguir igualar uma enquete, num evento do Facebook, com uma assembleia, né? Com as pessoas reunidas, debatendo. Né? Isso nunca vai ser possível de igualar, porque a internet ela é um meio de comunicação que oferece o Facebook, né, as redes sociais, oferecem espaços coletivos de debate, de articulação. Isso, quem negar isso hoje vai estar completamente desarticulado das mobilizações que ocorrem no mundo inteiro. Agora, ela é um espaço ainda de domínio completamente individual. E a política, as mobilizações, elas se dão de forma coletiva. Né? Elas precisam ser organizadas também de forma coletiva mesmo. Sabe? Então, vai ser impossível de substituir uma coisa da outra. Tá? Uhum. Eu vejo assim, o papel essencial das redes sociais agora tem a ver com o sentido de dar um dinamismo maior para as pautas, de conseguir atingir um número maior de pessoas mesmo, a questão da divulgação, e isso é fundamental. E também das experiências, da troca de experiências. Hoje, uma mobilização que ocorre no Egito, na Síria ou na Espanha, facilmente nós, jovens brasileiros, nos apropriamos do que está ocorrendo lá. E essa identificação ela tem se demonstrado nas manifestações. Isso é uma questão muito importante que as redes oferecem, né? Que a gente tem que saber levar para o concreto, para as ruas, para a vida real mesmo. Né? Nós vamos um rápido intervalo do programa Mobiliza. No próximo bloco, vamos discutir até que ponto as mobilizações populares interferem nas decisões do governo. Mas sai daí, nós voltamos já. Mobiliza de hoje avalia a ação política dentro desse novo momento que vivemos no Brasil e no mundo, com a mobilização em massa da população. Nossas equipes que acompanharam as manifestações na rua ouviram a opinião de alguns intelectuais e acadêmicos sobre o assunto. A mundialização sempre, ou globalização, a gente vê sempre do ponto de vista econômico, ou político, ou cultural, aqui tem uma mundialização, entre aspas, do protesto. Se vê uma insatisfação também, né, entendendo que é preciso avançar num conjunto de reformas estruturais da sociedade, mas não está diretamente relacionado a esse elemento, a um fato político específico, né? Mas é o próprio indicativo de que esse sistema político que nós temos como um todo não dá conta de atender as demandas
dessa juventude que está se colocando em luta. A manifestação pública tem que ser politizada. Esse apoliticismo, isso é muito perigoso. Quanto mais pessoas se manifestarem, quanto mais pessoas participarem politicamente, melhor. Todas as insatisfações estão sendo contempladas. Porque é um movimento que não é apartidário, como se tem dito às vezes, mas é contra os grandes partidos instalados no poder e com a participação de vários pequenos partidos, por exemplo, partidos de esquerda ou de extrema esquerda, o PSOL, PSTU, mas do outro lado tem a direita tentando se apropriar. Se há um mérito na manifestação, não é encontrar um resultado específico, um resultado pontual, mas é, de alguma forma, chacoalhar um pouco o sistema político, né? E produzir uma condições para que o próprio sistema político, os partidos, sejam obrigados a colocar em debate a própria estrutura político-partidária brasileira, sistema eleitoral, etc. Novas equipes também foram à Assembleia Legislativa ouvir a opinião dos deputados. Vamos acompanhar. Estamos dando a resposta que a população precisa. Então, os partidos políticos deverão se organizar e procurarem resolver as mudanças que o povo pede. Tudo nós entendemos que, e que pese as pessoas dizer que não gostam ou não é partidário, mas eu estou ouvindo todas as pessoas falarem que, ao retornar para suas casas, os jovens estão discutindo política, né, com os seus familiares. Então, eu vejo como em que pese, de repente, alguns dizer que não é através dos partidos, mas não tem outra forma, através, se não seja através dos partidos. Manifestações com bandeiras bem precisas e claras também são necessárias e importantes, mas não substituem, né, numa democracia, um sistema partidário. Mais cedo ou mais tarde, as reivindicações, as críticas, terão que ser canalizadas. Analisando as opiniões ouvidas aqui, queria saber, professor Nil, qual a avaliação que o senhor faz das manifestações até o momento? Onde o Estado está falhando? E se está falhando? Eu acho que não é uma instância do Estado que tem que responder sobre todas as demandas que estão sendo levantadas. Algumas das demandas levantadas não são responsabilidade direta do Estado e às vezes isso torna um pouco confuso. Acho que o Estado está falhando, de certa forma, falhou na ideia de compreender o que estava acontecendo, demorou um pouco a se manifestar, demorou a dar algum tipo de resposta, sinalizar com algumas respostas. O tempo do Estado reagir também é um tempo maior, porque ele é muito grande, né? Então, até o Estado conseguir reagir, conseguir atender determinadas coisas, a gente sabe que vai demorar. Mas eu acho que, de certa forma, está se tentando contemplar alguma coisa. Eu acho que, diferente do que disseram ali, nem todas as demandas estão sendo contempladas. Elas estão sendo, digamos, algumas analisadas e pesadas, né? Algumas delas são exequíveis a curto prazo. Uma coisa que tem me preocupado, por exemplo, é a questão, de certa forma, da mídia de pautar como ilegal ou inexecuível em pouco prazo a questão do plebiscito, que seria importante para fazer a tal da reforma política tão necessária no Brasil. Isso me preocupa bastante. E daí, quem vai inviabilizar isso não é exatamente o Estado. Né? Não é o Estado que vai inviabilizar isso. Essa seria uma boa resposta à reforma política rápida. Falando sobre as decisões da presidente Dilma, até que ponto as mobilizações populares, na sua opinião, podem influenciar nas decisões políticas a curto prazo? Porque a gente percebe que as decisões foram bastante rápidas. O que a gente percebe é que as mobilizações, o pessoal foi para a rua, colocou as suas bandeiras e parece que, usando uma expressão antiga, caiu a ficha dos governantes, caiu a ficha dos atores políticos, no sentido de que eles não são mais vistos como representantes da sua camada da sociedade. E nesse momento você tem que dar uma resposta rápida. Porque se você não responde rapidamente, aquela população cada vez vai se voltar mais contra você. Né? A necessidade da resposta é muito rápida, é muito perene. Né? E é óbvio que o sistema ele vai tentar, ele vai lutar para se manter. Como é que o sistema vai lutar para se manter agora? Seja para uma questão partidária, seja uma questão de Estado. Ele vai se manter atendendo aquelas necessidades e fazendo com que os movimentos cessem, eles acalmem. Ó, estamos te atendendo, tranquilo, volta para casa, segue na tua vida. Nesse sentido, as respostas serão muito rápidas. Até que ponto serão respostas com a qualidade que se deseja? Até que ponto serão respostas que se desejaria propriamente? Ou até que ponto serão respostas de jogo de cena? Aí é uma questão que nós veremos agora nos desenrolados acontecimentos.
Agora, Matheus, para poder conquistar algumas reivindicações, algumas coisas que estão na pauta de vocês no pleito, é necessário negociar. Sem lideranças, como é possível negociar? E trago isso como exemplo da atitude do governador Tarcísio Genro, que recebeu no último protesto de vocês na quinta-feira 11 manifestantes. Para negociar. Eu acho que o problema é porque agora, com essas novas manifestações, tem surgido alguns debates que eu acho que não correspondem, na realidade, ao que é mesmo esse movimento. Então, por exemplo, essa questão de ser um movimento apolítico. Eu não acho que é um movimento apolítico, de forma alguma. Eu acredito que há um rechaço muito grande na juventude que está se mobilizando com o que a gente cresceu entendendo que eram os políticos, né? Com o que a gente viu, com a política que a gente viu, né? E a experiência do Brasil nesse processo desde a redemocratização, ela não nos oferece uma visão diferente. Nós tivemos o primeiro presidente eleito, que foi o impeachment, nós tivemos depois o Fernando Henrique, que foi amplamente rechaçado pelos movimentos de juventude, pela classe trabalhadora, e a experiência que a gente teve depois com o governo do Lula e da Dilma agora, ela não nos oferece elementos suficientes para a gente dizer que as coisas se transformaram por completo, muito pelo contrário, continua a desigualdade social, continua a corrupção, enfim, a gente tem que se enfrentar com os governos e com a política profissional o tempo inteiro. Então, essa questão das lideranças também, eu enxergo dessa forma. Não é que o movimento rechaça a liderança. À medida que ele foi se desenvolvendo, a gente viu que era necessário mesmo escolher de forma democrática, como foi aqui em Porto Alegre, a partir do Bloco de Lutas, pessoas que nos representassem e que apresentavam essas demandas. E se pegar o seu gancho, essa insatisfação pode fazer com que sejam criadas novas lideranças jovens e partidárias? Eu acho que sim. Eu acho que sim. A questão é a forma como isso acontece. Então, aqui em Porto Alegre, como isso se desenvolveu? O Bloco de Lutas, ele vem se organizando desde janeiro aqui na cidade. Funciona por assembleias, né? Tem uma perspectiva de organização horizontal, ele elege essas comissões que ficam sob controle dos manifestantes que participam dessa instância, que é o principal, que é a assembleia, né? E dessa forma, onde a gente tem uma participação do conjunto mesmo, das pessoas em todo o processo, desde a organização das pautas até a decisão de quem vai ser o representante na hora da negociação, dessa forma as coisas se constituem de maneira tranquila. Eu acho que esse novo processo político que a gente está vivenciando agora e a maneira como as coisas estão se desenvolvendo, ela vai gerar, sim, novas lideranças, porque isso é inevitável, né? E vai gerar também um acúmulo nas próprias organizações políticas, porque eu também concordo, a parte da minha visão, existem diversas organizações políticas que intervêm e participam desse processo. Existem entidades estudantis, existem entidades sindicais, existem partidos políticos, mas que estão se apresentando hoje com uma proposta diferente. E quem não se apresentar com essa proposta diferente vai perder o bonde da história. Agora, há possibilidade, sim, de entrar, de discutir e de debater a medida, né, sobre essa nova perspectiva mesmo. A professora e cientista política Celi Pinto, ela afirmou que o movimento sem política pode beirar o fascismo. Você concorda com isso, professor Miller? Eu concordo. Eu acho que o fascismo é fascinante, né? Já diria o Neil Lisboa, o fascismo é fascinante, deixa a gente ignorante. E, de certa forma, eu acho que as pessoas acabam se embalando numa ideia de fazer parte de uma massa que está imbuída de um mesmo sentido, um sentido único, identificam um inimigo comum. E, na verdade, talvez esse não seja o inimigo comum, talvez o inimigo seja mais amplo, talvez o inimigo requer, na verdade, a discussão, o diálogo. O fascismo é a substituição do diálogo, do confronto político, por uma imposição, por uma estetização da política, no caso do fascismo alemão, uma estetização da política. E aqui o que nós precisamos, na verdade, é ampliar o diálogo, como o Matheus estava dizendo. Não, mas ela foi uma tentativa de golpe. Tentativa de golpe, eu acho que existe uma tentativa de golpe, não é um golpe como a gente já viveu, então não seria um golpe, não é o golpe militar, que os militares acabaram herdando essa culpa sozinhos, quando na verdade o golpe é civil militar, as elites que deram o golpe permanecem todas elas aí empoderadas dentro do Brasil, as mesmas elites, e a culpa, o ônus do golpe ficou sobre as costas largas dos militares, não estou dizendo que eles não têm culpa, que eles não têm uma parcela grande da culpa do que foi feito em 64 no Brasil, mas estou dizendo que eles não eram os únicos. Essa elite continua aí, ela continua atuante, ela está aí ao mesmo tempo que tu está te voltando contra esse governo, a gente tem que lembrar que o governo foi democraticamente eleito.
E ele pode não ser o melhor governo, como está dizendo o Matheus, né? O Matheus estava colocando isso, que não era o governo esperado, mas, de qualquer forma, ele é um governo ainda legítimo e que precisa de apoio. E a gente tem que evitar justamente essa desqualificação total da política. Não, a política é o meio de transformar a sociedade. O movimento é politizado. O que não pode é esconder determinadas pautas, como foi escondida. Se esconde a pauta, se parte só para a questão de baderneiro, não baderneiro. E aí temas importantes que o movimento poderia colocar na agenda, como, por exemplo, a democratização da mídia, são esquecidos. Isso passou largo, nunca mais foi tocado, discutido, sendo que, para um país como o Brasil, o acesso e a democratização dos meios de comunicação é essencial. Só assim se constrói democracia. Você falou sobre baderneiros, esses atos de vandalismo, professor César, de violência, podem, de certa maneira, desestabilizar o movimento e enfraquecer os protestos, até a própria democracia? Ele pode enfraquecer na medida que ele gerar medo das pessoas em participar, mas não é o que nós temos visto. Não é o que se tem visto na rua. Né? Se nota claramente que existe uma tendência, existe um movimento daqueles que estão participando dos passeatas no sentido de identificar, isolar e não participar daquilo. De onde estão vindo esses bandeiros, com que intenções, o que eles estão fazendo e praticando dentro desse movimento, que é a grande questão que você tem. Então, pode ser eles polarizar entre bandeiros e não bandeiros. Entender quem são esses bandeiros e por que eles estão aqui e que interesse eles têm em promover a baderna e, de certa forma, desqualificar o movimento, e quem são os não baderneiros e como é que eles estão ali. O movimento dos, digamos, desses não baderneiros não é um movimento apolítico. Ele pode ser um movimento não partidário. Ele pode ser um movimento de repúdio a uma forma de fazer política que se pratica hoje, mas ele não é político. E, naturalmente, as lideranças não surgiram. Justamente com essa intenção de separar, né, Matheus, vocês resolveram não fazer mais marcha nas ruas e fazer uma assembleia para avaliar os movimentos nesta quinta-feira. Como é que tu vês isso? Pedro, como é que vocês veem essa separação e essa aproximação de pessoas que não têm os mesmos interesses que vocês? E acabam provocando esses atos de vandalismo que mancham o protesto. Na realidade, a gente não vai sair das ruas. Isso é o que a gente está deixando bem claro assim, para todo mundo, que a nossa intenção é seguir nas ruas, porque esse processo está transformando a consciência da juventude brasileira. Nós passamos por todo um período onde a gente cresceu ouvindo a história de que a gente não se mobilizava, de que a gente não poderia transformar o rumo das coisas, e agora a gente está vendo isso cair por água abaixo. E, na realidade, a história da juventude brasileira ela é dessa explosão mesmo. Né? Então, lá em 77, a juventude se levantou contra a ditadura, arrastou os outros setores, a classe trabalhadora, a classe operária. Em 85 foi a mesma coisa, em 92, na derrubada do Collor também, a juventude foi vanguarda. E agora está sendo, mais uma vez, essa vanguarda das transformações sociais, que na realidade é um processo que ocorre no mundo inteiro. E eu acho, sobre essa questão da política, que o movimento ele nunca foi tão politizado, na minha opinião. Nunca nós conseguimos debater sobre pautas tão amplas. Então, vai desde a questão do transporte público até um questionamento muito amplo e frontal com o regime político que a gente tem estabelecido hoje aqui no país e o conjunto das desigualdades sociais. Então, a nossa perspectiva é seguir nas ruas. Né? Ontem a gente realizou uma assembleia que já definiu por uma próxima mobilização na segunda-feira, na quinta-feira agora, né? Inclusive que vai sair da Vila Tronco, né? Vai sair da periferia da cidade, vai até o centro. E na semana que vem a gente tem um momento muito especial também, no dia 11 de julho, na quinta, que vai ser a greve geral, né? Que vai ocorrer no país inteiro. Então, é dentro dessa perspectiva que a gente está trabalhando. E aí, eu queria falar sobre uma coisa que eu acho que foi o segundo estopim do movimento, que nos leva a esse debate da violência, né? Que foi a questão da repressão que a gente teve em São Paulo. Porque a gente não sabe o que é a violência. Né? O que a gente classifica como violência? É a retirada dos direitos sociais? Eu acho que é uma violência também, né? Das pessoas que gerou parte dessa revolta. Mas então, Maria, a situação da Brigada Militar e as de segurança aqui em Porto Alegre? Como eu estava falando, eu acho que foi o segundo estopim. Primeiro, a questão do transporte público, isso a gente não tem como negar. Segundo, a questão da repressão, porque depois do dia 13 de junho, né, da repressão brutal, que acabou, na realidade, tocou o mundo inteiro. Aqui no Brasil, desde o final da época da ditadura, que a gente não tinha visto algo desse jeito. Gerou uma revolta democrática, inclusive, na população. Depois do dia 13 de junho, as mobilizações tomaram um caráter massivo. Né? E isso foi muito importante. Agora está tendo um amplo questionamento sobre a ação da polícia. Né? Eu, particularmente, tenho uma opinião muito crítica. Acho que a gente tem que engrossar cada vez mais o couro pela desmilitarização da polícia no Brasil.
e não falam não falam sozinho desse local. Eu recentemente saiu uma pesquisa do IPE, né, de pesquisa econômica aplicada, que dizia que mais ou menos 60% da população brasileira não confia na polícia. Não confia na polícia por quê, né? Houve atos de vandalismo, Matheus? Houve espécie por parte de alguns usuários? Eu acho que, em primeiro lugar, como eu falei, segundo estopim do movimento, partiu de um excesso da polícia, de repressão excessiva, né, que parte de uma orientação política também dos governos, de impedir naquele momento que as mobilizações se desenvolvessem, né? E aqui a gente teve isso também, teve na semana passada o governador tentando impedir de chegar no Palácio Piratini, nós tivemos vários momentos desse jeito. Agora, eu acho que houveram ações que não foram ações orientadas pela organização do movimento, na maioria delas foram ações individuais que não tiveram um sucesso, na realidade, né? Que não conseguiram dialogar com a população, que não conseguiram trazer mais gente para o movimento, acabaram por abrir um espaço para se legitimar, por um lado, a repressão, e para vir um discurso também da mídia feroz contra a gente, porque é isso que a gente está falando, a mídia já está ligada aos governos, está ligada a quem coordena o poder político e econômico no nosso país. Aí fez isso que o Nilo estava comentando, distinguir entre os vândalos e os não vândalos, entre isso e aquilo, começou a dar o foco só nesses casos e não olhou para o restante das pautas que tira a pauta política, literalmente, tira a pauta política e pauta por um outro assunto que é mais fácil de diluir. Aí a classe média se posiciona, eu sou contra o vandalismo, eu também sou contra o vandalismo, eu também sou contra a corrupção, mas daí? Isso é uma pauta vazia contra a corrupção. Todo mundo é contra a corrupção. Ninguém vai chegar na frente de uma câmera de televisão ou num jornal ou em qualquer veículo e dizer eu sou a favor da corrupção. Isso também não é uma prática, não é uma pauta atingível a curto prazo. Isso depende justamente da politização e da participação para que haja uma cobrança, para evitar que tenhamos corrupção o tempo inteiro. Quais os investimentos em infraestrutura do governo para poder atender todas as suas demandas e manifestações para vocês trazerem? As demandas são bastante amplas, né? Eu acho que a questão não é somente ver o que o governo pode fazer, é também pensar o que a sociedade pode responder. Né? Será que baixar o valor de uma passagem de ônibus é interessante? Óbvio, socialmente é interessante, você preocupa mais com a sociedade. Agora, no momento que você baixa uma passagem de ônibus ao custo de uma redução de impostos, que daqui a pouco pode diminuir uma arrecadação no Estado e impedir investimentos de outro lado, você está fazendo um movimento errado. Você está fazendo um movimento de pressa, no sentido de pressa de atender, de gerar um atendimento aqui, não tem a necessária debate sobre aquilo que significa. Né? Os investimentos são muito amplos, é muito difícil observar assim, um ponto, os pontos são muito diversos. Né? Existem várias pautas que estão em questão. Houve um estopim na questão da repressão, houve um estopim com a questão da passagem, assim, mas junto com isso veio uma série de questões, a questão da Copa, dos investimentos da Copa em relação à questão dos investimentos em saúde, em educação, né? A questão do próprio custo de um deputado em relação ao custo de um professor estadual, um professor de ensino básico. Então, as pautas são muito amplas para você ter uma ação. As demandas terão que ser atendidas em pauta e conforme a prioridade que o próprio movimento vai ter que dar. Será que esse movimento efervescente do país pode interferir nas eleições de 2014? É isso que a gente vai falar depois do intervalo. E ainda dar dicas de livros e filmes para você ampliar o assunto. Nós voltamos já. Nós voltamos com o programa Mobiliza pela TVE. Daqui a pouco você confere dicas de livros e filmes sobre o tema do programa de hoje, indicados aqui pelos nossos convidados. Quer saber agora quais são os caminhos que essas mobilizações e protestos e essa efervescência popular pode levar? Essa é a primeira pergunta e a segunda. Até que ponto essas mobilizações podem interferir nas eleições de 2014? Como é que você está vendo? Eu acho que elas começaram um pouco cedo e talvez elas tendam a decair um pouco. Ninguém consegue ficar mobilizado durante um ano e meio. Eu acho que elas têm que ser pautadas em pautas realmente progressistas, bem discutidas, e que manter um grande número de pessoas mobilizadas e participantes é essencial. Mas para isso a gente precisa colocar toda a sociedade que está participando, todos os elementos da sociedade que estão participando dessas mobilizações, precisam colocar determinadas prioridades, precisam ordenar um pouco mais e precisam resguardar determinados interesses coletivos, né? E menos
essa individualização que aconteceu em alguns casos. Também eu acho que a eleição, na verdade, o ano que vem é um ano também complicado, porque nós temos a Copa do Mundo, vai estar interferindo na vida de todos. Talvez seja uma pauta para mobilizar, enfim, os gastos pela Copa, ou talvez até lá eles já tenham sido digeridos. As pessoas tenham agregado algum benefício no cotidiano, em termos de transporte um pouco mais rápido, vias de acesso rápido em determinadas cidades, e isso acabe acomodando as pessoas. Eu espero, na verdade, que nas próximas eleições nós tenhamos uma grande participação e, sobretudo, mais do que as eleições. Não são só as eleições que mudam a política num país. As mobilizações devem ser feitas no sentido de cobranças. O que está sendo atendido? O que foi pautado e o que está sendo atendido? O que nós temos, o que a sociedade está tendo de benefício com os políticos que vão ser eleitos? Nós vamos trocar os 6 pelo meia dúzia? Nós vamos tirar esse governo, nós vamos tirar completamente a credibilidade nesse governo e o próximo vai nos salvar? Existe um salvador da pátria capaz de surgir do nada? Um candidato fabricado na última hora, que é uma das coisas que a gente assiste vez por outra na política brasileira, surge um candidato do nada, se encastela, é o preferido de todos e ele vai resolver todos os problemas? Não. O que vai resolver os problemas é a politização e a participação cada vez maior da população. A presidente Dilma, ela já sinalizou com algumas mudanças, né, nessa semana, justamente para atender essas propostas. Elas foram, inclusive, bem recebidas pelo Congresso, como financiamento público de campanha, a definição do sistema eleitoral, a continuidade ou não da existência, enfim, de superintendente do Senado. Como é que vocês avaliam essas mudanças? Momento do checkmate, né? Se você olhar o tabuleiro como um jogo de xadrez, a estrutura de poder ela foi colocada em xeque. As manifestações não foram somente o poder executivo, legislativo e judiciário também, né? Ele foi colocado em xeque. Então, a resposta vai ter que ser muito rápida e a resposta vai ter que vir. Tá? A tendência, claro, que a gente vai ver agora nos próximos dias, e vai depender muito do pessoal que está em meio da liderança do movimento, é para que lado esse movimento vai e o que esse movimento vai ser feito dessa mobilização. Obviamente, né, a questão da eleição de 2014 já começou, já tinha começado um pouquinho antes da Copa das Confederações, agora parece que a vitória das Confederações na Copa abafa um pouco e gera um efeito um pouquinho anestésico, mas vamos ver o que acontece nas próximas semanas. Mas a resposta terá que ser muito rápida. Até que ponto essas respostas que estão acontecendo efetivamente atendem aquilo que são as pautas é que nós vamos ver no decorrer do período. Particularmente a história nos mostra, e nós podemos inclusive pegar o caso do Egito recentemente, que houve toda uma manifestação popular no sentido de troca de governo, trocou-se o governo, eles estão novamente entrando nas ruas, tentando derrubar um novo governo que não atendeu. A questão é, será que o sistema em si ele vai se renovar em relação a isso que está sendo demandado, em relação àquilo que está vindo para as ruas, ou o sistema ele vai contornar e absorver e se transformar em algo positivo para si? Essa é a minha dúvida. Né? E a eleição já começou não somente pela Copa, mas também pelas pesquisas, né? Porque pesquisas sobre a popularidade da nossa presidente estão aparecendo, minha opinião, no momento extremamente infeliz, um momento muito mal feito, né, no momento de uma crise institucional como a gente está vivendo com a questão dos protestos, não seria o momento de tu testar a popularidade daquele que é o representante maior da nação, mas enfim, os dados estão aí, indicam uma queda de quase 50% da popularidade dela. Né. Veremos, os dados estão lançados, vamos ver o que o pessoal vai se mobilizar. Eu acho que tende a abafar um pouquinho a mobilização, não sei, parece que sim, né, Matheus? O plebiscito pode ser realizado nesse ano. Como é que você avalia essas propostas da presidente Dilma Rousseff? Para onde vai o movimento? Queria começar com essa questão de para onde vai o movimento, porque o Egito é um exemplo interessante mesmo. Né? É óbvio que são situações distintas. Lá, a juventude, os trabalhadores derrubaram um ditador. Aqui a gente não está falando de uma situação como a que está colocada lá no Oriente Médio e no WhatsApp. Mas lá tem uma questão interessante, que o que aconteceu? À medida que as mobilizações começaram a se desenvolver, o principal elemento que se transformou foi a consciência das pessoas, né? E aqui, né, por isso que elas não param, né? Agora nós estamos vendo manifestações, cerca de 17 milhões de pessoas nas ruas do Egito agora, né, nos últimos dias. Isso é impressionante, é fantástico. E aqui no Brasil eu espero que essa seja também a principal transformação na consciência das pessoas, para que a gente possa ter a compreensão permanente de que se mobilizando, né, indo às ruas, reivindicando os nossos direitos, é possível de transformar a situação. Né? Então, nunca na história do Brasil, digamos assim,
tantas coisas aconteceram em tão pouco tempo. E desde que a gente projetos importantes. Com certeza, né? E conquistas a gente teve, cara. A redução do preço das tarifas, passe livre já está sendo anunciado para o governo em diversos locais, a derrubada da PEC 37, por exemplo. Enfim, uma série de demandas que não vieram pela vontade dos governos, mas vieram pela pressão do movimento. E esse tem que ser o nosso maior aprendizado, né? E aí o movimento ele tem que conseguir construir as suas saídas políticas e organizativas também. Então tem uma questão muito interessante que está ocorrendo em todos os lugares do país, né? Não em todos, mas na ampla maioria. Estão se gestando, né, se desenvolvendo assembleias populares, por exemplo, onde a juventude, os movimentos sociais como um todo debatem, discutem os rumos da mobilização, as demandas que têm que ser apresentadas. Isso é uma questão importante, porque são meios de debate político que até então não existiam, né? E daí podem se construir novas alternativas mesmo, né? Para o conjunto da sociedade. Eu acho, sobre as propostas que a presidenta fez, eu acho que ainda estão muito aquém das reais necessidades mesmo e das demandas do próprio movimento, né? Então, não tem, por exemplo, uma discussão de um investimento substancial, é muito maior do que ocorre hoje na saúde, na própria educação. A discussão dos 10% do PIB da educação pública, ela ainda é negada pelo governo. E a reforma política, eu vejo uma grande decepção mesmo. Ontem mesmo a gente debatia na Assembleia do Bloco com as questões que foram apresentadas, porque a gente não está indo para a rua para lutar pelo fim da suplência pelo senador, por exemplo. Nós estamos indo para a rua para discutir coisas mais amplas mesmo, entendeu? Para discutir que o sistema ele é incapaz de responder as nossas necessidades como um todo. E as pautas que foram apresentadas pela presidenta ainda estão muito aquém das nossas necessidades. A própria questão do financiamento público. A gente não tem confiança nessa discussão do financiamento público, porque, infelizmente, o que tem sido demonstrado para a gente, os próprios que estão no governo hoje são os que mais recebem investimento privado nas nossas campanhas, né? Então, qual é a confiança que nós temos hoje nos governantes? Está decrescendo cada vez mais, como mostram as próprias pesquisas, enfim. E eu acho que se a gente aprende desse processo que é nos auto-organizando, se mobilizando, é possível que a gente conquiste os direitos, é possível que a gente faça com que a sociedade avance, esse é o principal aprendizado que a gente tem que ter, né? E eu acho que essa é a lição mesmo, assim, para a juventude, para quem está indo para a rua agora, né? Mas desculpa, Teresa, mas eu quero só fazer um contraponto aqui. Até que ponto, Matheus, essa questão de que o governo está dando a sensação de que ele está atendendo? Ele está fazendo todo um jogo no sentido de colocando propostas, derrubando a PEC, fazendo uma série de ações no sentido de que está mostrando, estamos agindo conforme o que vocês estão fazendo. Não é tudo aquilo que se deseja, mas é uma boa parte. Até que ponto isso não vai desmobilizar e até que ponto isso, inclusive, não vai gerar necessidades de uma determinada liderança que daqui a pouco faça um movimento nas suas mãos? Tanto isso quanto a questão da organização. Porque o que determina mesmo para onde vai, em última instância, é o programa que o movimento vai abraçar. Então, eu acho importante mesmo que se fortaleçam as organizações, os partidos de esquerda que não estão no poder, por exemplo, que não fazem parte desse jogo político, as organizações estudantis, sindicais, as assembleias, as novas formas mesmo de organização, porque elas podem delimitar um programa concreto e fazer com que o movimento avance mesmo, né? Para além das demandas pontuais que são colocadas. Mas se o programa concreto é que justamente eu tenho um pouco de dificuldade de enxergar um programa concreto nessa capilarização, digamos assim, das decisões, né? Nós vamos ter um soviético em cada esquina para decidir as coisas. Não é isso exatamente. Eu entendo que eles levantam demandas importantes, vamos levantar as demandas importantes, mas isso vai ter que afunilar em algum momento para poder ser transformado em providências. Aí não vai ser um governo que vai poder fazer todas essas modificações, até porque o governo não é uma ditadura. Ele tem que debater isso, ele tem que propor isso. A própria reforma política que tu está achando modesta, ela vai ser emparedada agora. A mídia está toda ela dizendo que não tem tempo hábil para fazer isso, não é legal. E esse discurso passa como sendo um debate pela mídia, mas não é uma imposição dessa mídia, que através desse tipo de financiamento privado, consegue eleger a sua bancada também. Porque também os grandes barões da mídia têm a sua bancada no Congresso. Então, aproveitando o seu gancho, a gente vai dar algumas dicas livres de filmes aqui no programa também, falando sobre mídia. A sua dica é exatamente sobre esse assunto, a história secreta da Rede Globo. Empresa ou partido?
Eu queria que o senhor falasse um pouquinho para a gente sobre esse livro, porque da importância dele. O que o senhor fala? Esse é um livro embrionário, acho, de estudos de mídia no Brasil, um livro do jornalista Daniel Hess, um homem que trabalhou sempre pela democratização na mídia do Brasil, uma figura de expressão nacional e internacional, até diria o Daniel, pela trajetória dele. Então é bom a gente entender um pouco como funciona a mídia, como ela está organizada, quem são as pessoas representadas, quem são os donos da mídia. Quem são os donos da mídia e como ela se mantém. Quem eterniza o sistema é quem se beneficia do sistema. Quem quer transformar o sistema é quem está à margem do sistema, que está fazendo as manifestações, está tentando participar e está tentando determinar o seu rumo e o rumo do país. Obrigada, professora. A dica do Matheus é o reformismo, quase sem reformas, uma crítica marxista do governo Lula em defesa da Revolução Brasileira. Quem está falando desse livro, Matheus, que tem a ver com o nosso assunto de hoje? Eu acho que as mobilizações que estão acontecendo não só no Brasil, mas no mundo inteiro, elas recolocam, né, em debate a perspectiva de construir uma outra sociedade. Né? E esse livro, ele defende a ideia, né, da sociedade socialista. Né? E parte dessa análise do governo Lula de que nesses 10 anos de governo do PT, não se mexeu na contradição essencial da nossa sociedade, né? Que é o fato de que aquilo que é produzido coletivamente pela classe trabalhadora, pela juventude, pela maioria da população, é apropriado por poucos indivíduos. E é isso que nós queremos transformar a partir dessas mobilizações de agora, né? Tá certo. A dica do professor César é o livro Modernidade Líquida. Que trata esse livro, professor? Bom, Zygmunt Bauman é um dos grandes filósofos agora no nosso modernidade, na nossa pós-modernidade, um dos grandes pensadores da maneira como a sociedade se organiza hoje e da maneira como as relações sociais estão se construindo dentro desse novo cenário de democratização, desse novo cenário de grande economia, desse novo cenário das redes. E por isso que a gente vai falar da modernidade líquida, de que as relações, os elementos que perdem a forma, na verdade, eles se constituem enquanto algo um pouco mais maleável, mais fluido. É uma leitura bastante densa, mas muito importante para a gente compreender esse momento histórico, e não é só brasileiro, é mundial. Obrigada. As dicas de filme, já para quem prefere, é o clássico, né, Pink Floyd, The Wall, e também o filme novo que fala sobre a ditadura chilena. Então, aí duas boas dicas de filmes. Professor, The Wall? The Wall, eu acho que é pontual, até indo no sentido que a Sally Pinto falou, que a professora Sally Pinto falou, que é a questão do fascismo. Né? O The Wall tem uma parcela dele que mostra o quanto o fascismo é fascinante. Né? E quanto as pessoas às vezes estão dispostas e acabam embarcando gratuitamente numa ideia assim, que parece ser boa. E já a dica de livro, de filme novo? E o Minô, ele retrata um momento muito importante da história chilena recente, que foi a campanha que iria referendar ou não o governo Pinochet. E mostra como foi toda a articulação de como se construiu a campanha do não. Né? E mostra justamente um determinado conflito entre aquele que era o publicitário, querendo fazer uma mensagem publicitária, e os atores políticos querendo falar da história política e dessa dualidade desse conflito. Né? Excelente filme, só fazer um comercial, vai estar sendo exibido na Universidade Federal do Rio Grande do Sul, às 19 horas, na quarta-feira, no Sala Cinema Redenção. Está aí o convite. Muito obrigado pela discussão de hoje, gente. Até a próxima. E o programa Mobiliza de hoje vai ficando por aqui. Obrigada pela sua audiência. Nos encontramos na próxima semana, sempre com um assunto novo. Uma boa semana, até lá.